E aí, meus amigos, parecendo RMil aí de volta, né? Postando os vídeos novamente. Minha moto deu um problema aí na caixa de marcha, amigo. Deu a carreta de terceira. Tive que mandar consertar, colocar uma carreta de terceira. E quebrou também a mudança também, espião, certo? O que aconteceu? Minha moto, ela tá meio ruim para passar marcha. Tanto para passar a primeira e a segunda, como a terceira. E para dar o neutro, meu amigo, só Jesus, quase não sai do ponto. Tem que passar com muita força mesmo. A moto, ela passava macia a marcha, agora ela tá passando pesada. Dói muito no pé. Até para colocar o neutro tá meio ruim. Não sei se daqui para lá ela vai, comendo, ela vai melhorar, né? E geralmente roncando de terceira. Roncando mesmo de terceira. O negócio é meio complicado. Tem um caminhão longo lá na frente, uma carreta. Eu nem paguei ainda o serviço ainda, eu vou lá hoje para saber quanto é que deu. Coloquei também a embreagem, mas tá parecendo que nem colocou embreagem, cara. Muito dura para trocar a marcha. E roncando de terceira, não sei se você tá me escutando. Na hora que acelera ela é terceira. Agora tá muito dura a marcha, cara. Tem um caminhão longo lá na frente, amigos. Aí tá meio ruim, ó. Parou ali, ó. Carretona aí, ó. Show de bola. Cara, de terceira ela tá roncando, cara. Tem que ver se não vai vazar óleo, né? Porque geralmente quando mexe o motor nunca fica 100%, cara. O motor stand nunca foi aberto e com essa carreta de terceiro, não sei o porquê. Estou indo agora fazer um pagamento. Tá horrível para passar, cara. Muito ruim mesmo com essa máquina. Olha essa agora. Tá ruim com a de terceira, cara. Quarta tá macia. Primeira macia, segunda macia. Terceira ronca e quarta macia e quinta macia, mas tá foda, cara. Até pra passar a marcha tá ruim. Ó. Caraca, velho. Uma motinha, cara, eu gostava muito dela e ainda gosto muito dela, mas o problema vai da terceira agora. Eu não peguei a carreta original, parece que ela pegou, colocaram a carreta da Titan 160, não sei, né, não sei se foi da 160 ou foi da 125, eu não tô lembrado pelo bicho. Carreta de terceira. Eu vou passar lá hoje e vamos usar ele. Olha só.
aqui em Natal tá 5,44, amigo. O negócio tá caro, o negócio tá complicado, cara. Daqui a pouco você não vai poder mais nem andar de moto, cara. Nem de moto, nem de carro, porque a gasolina vai estar muito cara. Muito buraco. Cara, como eu tô desanimado, cara, da moto. Depois desse serviço agora. Caraca. Hoje ela tá normal, entendeu? É só o resultado, cara.
tá beleza, cara. O quarto é original dela, entendeu? Poxa. É, amigo. Ele desgostou da minha moto. Não era assim, né? Tá com 20 mil rodadas. Horrível para passar o mato. Olha o roncado na terceira. Parece até que o rolamento tá horrível, cara. Pesado a massa pra descer, cara. É, amigo, Alexandre R1000 fica por aqui e até o próximo vídeo. Qualquer coisa eu falo pra vocês aí.